Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, população que nos acompanha aqui no plenário e também nos veículos de comunicação do nosso Parlamento Municipal. Quero iniciar, senhores e senhora, saudando a companheira Evelyn, militante, ativista, uma causa. O presidente, eu quero pedir aqui porque não dá. Aí não dá. Vereador Jefferson, Vossa Excelência pode... Peço que o meu tempo seja respeitado. Eu quero reforçar, senhores, nós temos dispositivo regimental, artigo 84, inciso 2º, que determina que os vereadores têm um comportamento adequado. Nós temos constantemente cobrado o comportamento adequado dos senhores vereadores, mas para os nossos visitantes que estão no plenário, ou mesmo para os nossos visitantes que estão no Salão Nobre, para que tenham um comportamento adequado e mais silencioso, para não atrapalhar os trabalhos, e o vereador na tribuna da Câmara de Vereadores é um trabalhador em exercício da função. Então, 6 minutos para Vossa Excelência concluir fazer a sua fala, vereador Jefferson. Obrigado, presidente. Não era ninguém do plenário, eram os senhores vereadores mesmo. Senhores, quero saudar a Evelyn, né? Além de ser uma mulher, veio aqui, nesse ambiente aqui que é embrutecido pela masculinidade, a companheira Evelyn vem trazer um toque feminino, militante, ativista da causa. Isso, sem dúvida alguma, enobrece o nosso parlamento, enriquece o nosso debate e traz aqui no Parlamento Municipal o debate de uma pauta tão importante para a nossa cidade. Seja bem-vinda, Evelyn. Não tenho dúvida que a sua presença aqui vai ficar marcada na história daqueles que defendem os animais, daqueles que defendem uma causa tão nobre como aquela que a companheira é tão engajada. Senhores vereadores, senhora vereadora, estivemos na última semana numa intensa agenda na capital do nosso país, em Brasília. Estivemos no Ministério do Esporte tratando o projeto de R$1.700.000 para a construção do Centro de Formação Esportiva do Blumenau Esporte Clube. Visitamos vários senadores, estivemos no Ministério da Integração Nacional, onde garantimos lá, vereadores, 6 novas creches para o município de Blumenau. Basta que até o final de outubro o Executivo apresente os terrenos e essas creches serão construídas, creches padrões de quase R$2 milhões cada uma. Então cabe a nós aqui fiscalizar e exigir que o Executivo apresente os terrenos. Também tratamos o Código do Meio Ambiente, do Código Florestal Brasileiro, visto que a nossa cidade é muito atingida. Foi encaminhamento aqui da Comissão de Constituição e Justiça do nosso Parlamento. E agora vamos inovar. Blumenau vai ser a cidade que vai propor que a Presidência da República edite uma medida provisória para resolver essa questão do Código Florestal Brasileiro, dos 30 metros e também dos 15 metros em áreas urbanas consolidadas. Quero aproveitar para parabenizar a ida do diretor-presidente da FAEMA, o Jean Nauman, tecnicamente muito qualificado, que sem dúvida alguma deu um novo caminho para a Fundação do Meio Ambiente. Senhores, também lá de Brasília, eu recebi a confirmação que o nosso amigo Paulo Oliveira Andrade, que começou aqui no Correio como carteiro em 1987, vai assumir a direção regional do Estado de Santa Catarina dos Correios. Vai assumir a estatal no Estado de Santa Catarina, com quase 5 mil funcionários. Sem dúvida alguma, é uma vitória para Blumenau, é uma vitória para nós aqui, visto que pela primeira vez em toda a história, o diretor regional dos Correios sai do interior do Estado, não da capital do Estado de Santa Catarina, não sai de Florianópolis, sai aqui de Blumenau, o meu companheiro Paulo Oliveira Andrade. Parabéns a ele e a todos os militantes do Correios. Também, lá em Brasília, acertamos a ida do meu chefe de gabinete aqui, né, o Paulo Machado, que vai trabalhar lá na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados. É mais um canal de diálogo nosso aqui, né, com a Câmara dos Deputados e com o Congresso Nacional. Senhores, eu não podia deixar passar aqui, a pauta era muito extensa, mas eu acompanhei ontem todo o julgamento dos nobres vereadores que aqui estão
nessa casa. Hoje de manhã acordei com uma mensagem no Facebook dizendo o seguinte: Jefferson, você lavou a alma. Lavou a alma porque o vereador Fábio Fiedler, tal, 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 tu tem que comemorar. Eu vou dizer com a mais profunda sinceridade que tenho aqui, senhores. Não lavei a alma. Não lavei a alma, por quê? Porque também poderia vir aqui, né? Visto algoz que tenho sido e tenho combatido o governo anterior aqui nessa tribuna desde o início, o governo do João Paulo Kleinbing, também não posso ser irresponsável e desleal de vir aqui e atirar em quem já está de joelhos, senhores. Não posso fazer isso. Cabe a nós, ao nosso parlamento aqui, aguardar o trânsito julgado, aguardar a publicação do acórdão no Tribunal Regional Eleitoral e aí tomar única e exclusivamente as medidas legais. Nada mais e nada menos do que as medidas legais, senhores vereadores. E lamento, lamento que tenho pelo vereador Robinho aqui também uma grande amizade, lamento pelos 15 anos de militância do vereador Fábio, lamento pelo vereador Célio Dias, mas é a justiça. A justiça fez, a justiça decidiu e cabe a nós apenas aguardar a decisão judicial. Agora, cabe a nós, aqui nesse parlamento, investigar o porquê que o candidato a prefeito Jean Kuhlmann ficou de fora do processo, senhores. Por quê? O candidato Jean Kuhlmann, visto que todos os votos lá dos desembargadores no Tribunal Regional Eleitoral era o beneficiário direto de qualquer captação ilegal de sufrágio. Por que que o deputado Jean Kuhlmann ficou de fora? Cabe ao nosso parlamento aqui, só mais 30 segundinhos, presidente. 30 segundos a vossa excelência para concluir. Cabe ao nosso parlamento aqui investigar isso. Por quê? Por que que o deputado Jean Kuhlmann ficou de fora? Isso paira uma dúvida entre nós aqui. O ex-prefeito já teve os bens indisponíveis, já está lá incluso na questão de todo o tapete negro. E o Jean Kuhlmann, como é que fica? Visto que tem várias e várias ligações que envolvem o então candidato a prefeito Jean Kuhlmann no processo eleitoral do ano passado, que, como disse o presidente, foi maculado. Então, cabe a nós aqui investigar. Eu ainda vou propor aqui, né, uma comissão, talvez, para investigar profundamente a participação do senhor Jean Kuhlmann, ex-candidato a prefeito, no processo. É isso, senhores.